Fala rapaziada, meu nome é Vitor e mano, sim, vocês estão no vlog certo, é isso mesmo que vocês leram no título. Partiu Monumental, hoje agora, só pra contextualizar vocês, são 9h55 do domingo, acabou de acontecer o jogo contra o Red Bull Bragantino no Maracanã, inclusive já postei o vlog aí pra vocês no canal e tudo mais, e assim que eu postei já vim direto pro aeroporto pra poder viajar pra Argentina, rapaziada. Só dá tricolor por aqui. Vou estar chegando lá segunda-feira, né, de madrugada, e vou ficar até sexta-feira. O jogo é na quarta, então vocês vão estar acompanhando tudo dessa viagem aqui diretamente no canal Flubancada. Lógico, vou estar mostrando um pouco da cidade para vocês, mas principalmente a arquibancada do Fluminense lá no Monumental, nesse jogo decisivo pela Copa Libertadores da América. Já encontrei aqui com meu parceiro também, Foca no Flu, né? Que tem um canal aí também que vai estar acompanhando a gente nessa. E vários amigos meus vão estar chegando também amanhã, rapaziada. A gente está indo hoje, né? Chega segunda-feira e vai ter muita gente que vai chegar na terça. Alguns vão embora antes, outros vão embora depois. Uns vão chegar antes, outros vão chegar depois. Vocês vão estar acompanhando tudo por aqui, mano. Acompanha tudo. Então, meu parceiro, pelo amor de Deus, se você não deixou o like ainda, já deixa o like aí embaixo. Se inscreve, pelo amor de Deus, se inscreve no canal para você não perder as próximas viagens. Essa não vai ser a única que a gente vai estar fazendo por aqui. Inclusive, esse mês mesmo, eu postei para vocês diretamente lá de São Paulo. E é isso, meu parceiro. Como é que tá a foto? E aí? Estamos na área fazendo um check-in aqui. Embarcar, vamos conhecer o Monumental. Ainda não caiu a ficha, meu parceiro. Mano, muito loucura. Eu vi aquele vídeo, 85 mil pessoas, aquela porra. Meu Deus do céu. Vamos, só vamos. Vamos. E vocês vêm com a gente, Partiu em Buenos Aires. Olha os tricolores aí, ó. Estou arrependido de não estar trajado. Meu parceiro Foca aqui, ó, com o casaco, bonitão. Eu trouxe esse casaco, inclusive, mas ó, tá na mala com o cadeado. Não tem nem o que fazer agora, rapaziada. Tem o que fazer. Geral de Fluminense ou não? Um embarquezinho, rapaziada. Opa! Que isso, hein? Coisa linda, hein? Vambora! E assim, rapaziada, faz muito tempo que eu não faço uma viagem internacional. A última vez que eu saí do Brasil foi em 2014. Eu tinha 15 anos, então pra mim, tipo, eu não lembro muito bem como é que é, como é que são as coisas aqui no aeroporto e tal. Por isso que eu tô tentando mostrar aqui pra vocês de alguma forma, né? Sei que pra muitos já conhecem, já estão acostumados com isso daqui. Mas pra quem nunca viu, quem nunca teve essa oportunidade, tá vendo agora aqui no canal. Inclusive, a última vez que eu saí do Brasil foi justamente pra Buenos Aires, pra Argentina. Tô indo pra lá de novo, né? O que que o Fluminense faz com a gente, cara? Pois é, acontece. Rapaziada, eu sou a favor do Rio de Janeiro inteiro ter isso daqui, ó. Sou a favor. Pra que ficar andando, rapaziada? A gente já tem tecnologia suficiente aqui, ó, pô. Andar tranquilamente aqui. Olha, é chão, hein, meu parceiro. Que a gente já andou nesse aeroporto aqui, não tá escrito, hein? É um vai e volta, um vai e vem. Aí, ó. Será que vai ter tricolor nesse voo? Será, rapaziada? Louco da cabeça, nada me interessa. Tudo bem só jogar, eu vou ficar. Louco da cabeça, nada me interessa. Buenos dias, já estamos em solo argentino, agora 3h53 da manhã da segunda-feira, viagem super tranquila, bem rápida aí, rapaziada. Porém, agora eu não sei o que, que eu vou fazer, mano, porque a entrada no hotel é só 2 da tarde, meu celular já parou de funcionar, não troquei meu dinheiro ainda, então não tenho pesos argentinos no bolso, só real. Eu ainda vou ter que ver o que, que eu vou ter que fazer aí e como é que eu vou arrumar essas outras questões, né? Dinheiro e internet. Mas enfim, vocês vão estar acompanhando aí comigo.
Mala em mãos. Partiu agora, hein? Arrumar o que fazer aqui. Até a hora do check-in. E venta forte na Argentina, rapaziada. 10 graus agora, 4 da manhã. A gente não tá acostumado com essas coisas, né? Carioca. Já tô me tremendo aqui. Mas vambora. Não tem muito pra onde correr, não tem muito o que fazer. É suportar. E vai ser de 10 pra pior. Vambora, vambora. Aí, rapaziada, tem um Mac bem lá no fundo, ó. Aqui no aeroporto da Argentina. Vou gravar um pouquinho pra vocês verem como é que é. Meio parecido com o do Brasil, né? Um pouco menor que o Galeão, mas enfim. McDonald's lá no fundo vai ser lá mesmo. A primeira refeição. Não tem jeito. Viaja o mundo todo, mas o lugar que você vai é o quê? McDonald's. É, rapaziada, acabei mudando de ideia. Não fui no Mac, não. Comprei aqui um pão com ovo e tal. Deu 970 pesos. Isso na conversão aí, depois do dinheiro, quando a gente trocar, vai ser 10 reais. Mas como eu tive que pagar no cartão, porque ainda não peguei o dinheiro, saiu quase 30. Então é muito importante que a primeira coisa que a gente faça aqui, ó, você que vai vir pra Argentina ou tem esses planos, é trocar o seu dinheiro, meu parceiro. Não usa cartão, porque realmente não vale a pena. Mas enfim, como era a única maneira de comer agora, tive que fazer. Da Argentina ali, tá vendo? Deixa eu filmar. Peguei agora. 1.200, 1.500 pesos. Pasa que muitos hinchas brasileiros vêm a nascer aí. E que tenho que conhecer acá? E me disse assim que... Palermo. Palermo, é de noite, restaurante. Palermo, restaurante, Roseal, conhecer acá. Chegamos aqui no hotel, rapaziada, ó. Super bem localizado. Bem numa avenida aqui no centro. Movimentada pra caramba, cheia de comércio. Ali pra frente ficou o obelisco. Bem próximo mesmo do centro da cidade de Buenos Aires. Rapaziada, olha que loucura. A faixa de pedestre é ali, mas o sinal não fica ali. O sinal fica mais aqui à frente, cara. E a mesma coisa desse lado, ó. A faixa de pedestre é aqui, mas o sinal não fica desse jeito. O sinal fica lá, ó. Cara, que doideira, mano. Eu tava perdido aqui pra poder atravessar, não tava entendendo nada. O sinal fica mais à frente, cara. Enfim, curiosidades pra vocês, rapaziada. Porque aqui no canal Fubancada você também tem isso, né? Tem informação e curiosidade, não é mesmo? Ah, pô, aqui é um vlog completo pra vocês, rapaziada. Tem que respeitar o pai, pô. Aí, rapaziada, o frio de fato não tá dando. Vim aqui pegar umas luvinhas, um gorro também pra poder me esquentar, né, rapaziada? E a gente aproveitou pra poder vir aqui, ó, e pegar umas empanadas também. A gente ainda não almoçou. Agora são 11 da manhã, ainda tá um pouco cedo. E a gente vai pegar, cara. Pra vocês terem uma ideia, rapaziada, as coisas aqui realmente estão muito baratas. Eu paguei 15 reais no gorro. E agora, cada empanada dessa tá saindo a 1,90, meu parceiro. Isso já convertendo pro real, né? Então vou pegar algumas empanadas aqui. E é isso, rapaziada. Vambora. E a questão do crédito no celular e o dinheiro, a gente também já conseguiu trocar, já conseguiu resolver tudo. Aqui pelo centro mesmo, no final dessa rua, bem próximo ali do nosso hotel, a gente já conseguiu resolver. Daqui a pouco a gente deve almoçar em algum lugar, fazer, enfim, o check-in no hotel. Na verdade, a gente passou lá só pra deixar as malas. E é isso, mano. Uma coisa que a gente também pretende fazer é descansar um pouco, porque não deu pra dormir muito no voo, né? A gente saiu do Rio meia-noite, chegou aqui 3 da manhã. Opa, desculpa. E é isso, né, mano? Comer umas empanadinhas, ficar de barriga cheia e dar uma descansada. Aí, rapaziada, enfim, no quartinho aqui do hotel. Um salve, rapaziada. Como é que tá a foca? Tranquilão? Milionário, irmão. Ah. Milionário, ganhei na Mega Sena. Olha o foca ali, ó. Oh. Aqui, ó. Oh. Eu ganhei na Mega Sena, irmão. Porra. Já trocamos dinheiro, agora estamos aqui no hotelzinho. Vamos dar uma descansada agora. Peguei essa cama aqui do canto, o foca tá nessa. Vou mostrar aqui também o banheiro pra vocês, que eu sei que vocês gostam dessas coisas fúteis, né? Aí, como é que é o banheirinho do hotel? A gente tá pagando aqui o quê? 80 reais cada um? 85 aí, ó. A diária cada um pra poder ficar no quartinho. Vale a pena, né? Da hora o hotel. Internet funcionando, tudo certo. Ar-condicionado. Tá mó frio, mas enfim, né? Buenas noches, hermanos. Enfim, consegui dar uma descansada aqui no hotel, rapaziada. Agora são 10 da noite da segunda-feira. E agora a gente vai dar um rolê lá em Porto Madeira, que é um dos lugares aqui mais turísticos de Buenos Aires. E vamos jogar também no cassino, ó.
Meu parceiro Foca já tá aqui preparado pra fazer dinheiro, pra fazer malote. Que passa aí, Rocassino Flutuante. Apoia, apoia! E a gente vai pra cima, rapaziada. Não sei ainda se eu vou jogar, porque eu não manjo muito dessas paradas, entendeu? Mas no pior dos casos, estarei torcendo pelo meu parceiro Foca aqui, pra ele poder pagar nossa viagem, né? Pô. Já pensou? Tá bom. Porra. Tá bom. Curiosidade, né? Curiosidade. Eu achei que eu tava milionário quando me troquei o dinheiro. Só que o almoço foi um bolo desse tamanho pra comer um prato de comida. Eu então, acho que eu tenho... Eu não sei se tô tão milionário assim, não. Malotinho. Tá mandando com malotinho, meu parceiro. Esquece. Conseguimos resolver também a questão do celular, né? Como eu falei com vocês, a gente pegou um chipzinho, já trocamos dinheiro e agora vamos dar uma brincada, né? Nas noites de Buenos Aires, a cidade que não dorme. Vamos ver se é isso mesmo. Vamos ver. Vambora, hein? Chegamos, hein? Olha só. Bonito pra caramba, rapaziada. Não tô preparado pra perder dinheiro aí, não, hein? Vou só assistir hoje, ô Foca. Pô, tá comigo, irmão. Pai banca, vambora. Será, hein, rapaziada? Será? Bonito essa brincadeira, hein? Joga, não. Aí, joga isso. Aqui os caça-níquel, né? Maneiro demais. E pra ali tem as roletas também. Mas esse aqui já é tanto. Tá negando dinheiro, mané. Caraca, vê se pode, mano. Desgraça. Aí, quer não. Não. Ganhou um bagulho aí. Ganhou? Ih. Não sei. Tem uma moeda na tela, rapaziada. É combo. Ih. Que isso, moleque? Aí você aperta play, sei lá. Vai, filho da puta. Aí, acho que ganhou. Vem. Ganhou? Aí, tá ganhando aqui, ó. Caralho, vem. Tá ficando... Vem, moleque. Vem, moleque. Ih, moleque. Aí, já recuperou 100 pesos. Sobe. Caralho. Caralho, 3 pesos e vantagem. Bora que eu quero de volta. Tô rico. Puta que pariu. Vamos ver essa brincadeira. Ih, só subindo. E aqui, lá, hein? Ih. É muito. Ih, passou de 15, filho. Recuperei aí. Ué, moleque, tira o dinheiro. Vou tirar. Caraca, moleque, pode. Caralho, mané, ganhou 20 pesos. Quer jogar aqui? Caralho, é o full bancada. Quanto que é? Respeito full bancada. Foi? Foi mesmo. Olha lá, hein? Dois. Toma. Ih! Ih, agora subiu, tá? Vai lá dele. Pô, muito bagulho assim, quer dar um dinheiro, mano. Caraca. Será? Não. Aí, ó. Aí. Vamos! Aí, deu bom, hein? Estourou a boa. Vamos recuperar? Caraca, molecote! Caralho, moleque. Ô, flubancada. Foi bom, hein? Resultado final, rapaziada. Perdi tudo. Um peso. Botei 500. Já saí aqui do cassino. Vocês viram aí que não deu muito certo, né? Ganhei no início, mas comecei a me empolgar. Acabei perdendo tudo. E agora a gente vai tentar ir ali num barzinho poder comer alguma coisa. Agora são meia-noite, né? Vamos ver se tem alguma coisa ainda aberta por aqui em Porto Madeira. Tô com a rapaziada tricolor aí, ó. Todo mundo presente. Encontramos bastante torcedores do Vélez aqui. Todos eles aí, ó, mandando vibrações positivas pra gente. 48 horas ainda pro jogo, porém já estamos entrando no clima, né? Só não estamos feliz com o que aconteceu. O Brasil não dá mais dinheiro do que o cassino aqui. Não fala isso. BH perdeu 100 mil pesos e tá nessa aqui pro vídeo. Porra, tem que pagar o Edson aí, rapaziada. Dá um like aí, pode ser, se ajudar ele aí. Dá um like aí, se inscreve, porque deu ruim, rapaziada. Aí, rapaziada, pedimos um triplo Mac Taste pra poder comer agora. Só tinha isso aberto de madrugada. Aqui, ó, deu 3.200 pesos. Isso dá em torno aí de uns 35 reais, mano. Vale super a pena, mano. Valor do Brasil, mais ou menos, mas tá bom, né? Noitada, a gente termina onde? É. No Brasil, na Argentina, no McDonald's. Pois é, né? Podia estar comendo um negócio aqui
Não é não? Não é 30 reais não? É. No Brasil você paga uns 50 aí, ó. 35 reais, rapaziada. Amassando aí, ó. Ó o foco, já fui como? Olha essa aqui. Ó. bom dia, meu parceiro. Como é que vocês estão? Vocês viram aí que o último take eu fiz pra vocês lá no McDonald's. E agora já estamos no dia seguinte, 12h45. E mudamos de hotel, inclusive. Vocês podem ver aqui, ó, que a recepção é um pouco diferente, né? Da última que eu gravei pra vocês. Isso porque os nossos parceiros aí, nossos amigos tricolores que vão vir, chegam hoje na terça aqui em Buenos Aires. Então a gente fez esse check-in para poder ficar com eles até sexta-feira por aqui. E no outro hotel a gente tinha pegado apenas uma diária para passar a segunda-feira. Rodriguinho já tá aí presente, ó, preparado, né? Tudo isso certo. Aí, filho. Amanhã é pau de galinha. E é isso, rapaziada. Eu vou gravar daqui a pouco o quarto para vocês do hotel também, para poder saber se é melhor do que aquele ou não. E também depois fala um pouquinho sobre quanto custa uma diária aqui, fala um pouquinho sobre isso, porque eu sei que tem gente que pergunta bastante. É, eu às vezes estou almoçando aqui, estou saindo para fazer alguma coisa e eu vou começar a trazer para vocês aqui os valores para vocês terem um pouco de noção, para caso alguém tenha essa possibilidade e queira vir aqui para a Argentina, saber mais ou menos como é que funciona, valeu? Enfim, quando a gente entrar lá no quarto eu volto a gravar aí para vocês. Conseguimos aí, tudo certo? Bora. Vlog do vlog, Foca? O vlog do vlog. Vlog do vlog. Ao vivo. Não tá vendo, vai comer, mano. Minha chave é mais. Aí, teu vai abrir. Já deu ruim? Mentira. Aí, pô. Tá maluco? Vambora, tá maluco, pô. Aí, rapaziada, quarto bem maior esse aqui, hein? Ó, olha o tamanho. Já tá cantando ali, meu filho. Já tá no clima. Aí, rapaziada, TVzinha melhor do que o outro, hein? Mais espaçoso. E o valor foi o mesmo, mano. A gente tá pagando aqui R$85 por pessoa diária, né? Vamos ficar aqui 3 dias. Ó, vista pra rua, no centro. Tá até passando um busão aqui agora, ó. Bem localizado, mano. Mais um bem localizado. Agora vamos decidir o que a gente vai fazer, né? Durante a tarde, almoçar alguma coisa. E é isso, mano. Quartinho bom, gostei. Aí, rapaziada, vou mostrar um pouquinho do preço pra vocês, ó. Coca-Cola. Aí aqui, no caso, né, um pouquinho menor, né, de 500. Mas aí, ó, R$2,50 uma Coca-Cola, cara. Pepsi, R$1,90 mais ou menos. Em real, no caso, né. Bem barato mesmo as coisas. A água não chega nem a ser R$2, pra vocês terem uma ideia. E isso acaba se expandindo também pras cervejas, rapaziada, ó. A Mistel aqui, 239 pesos. Coca-Cola, 2 litros. 1 litro e meio, na verdade, ó. 305. R$3,50. Vê se pode, né, rapaziada? Tem Brahma também, hein, rapaziada? Sabia que tinha Brahma aqui, não. Aí, rapaziada, viemos aqui numa lojinha de futebol. Tem a camisa do Vélez aqui. Eu tô querendo pegar uma dessa. Mas essa não é original. Eu pretendo ver uma original mesmo. E tem aquela ali, olha que maneiro, mano. Retrô. Muito da hora, mano. Bastante camisas aqui também dos outros times da Argentina. Boca Júnior. Temos aqui o cachecol também do Vélez, 6 mil pesos. Aí, ó. Maneiro pra caramba, velho. E tem tudo, mano, tudo que vocês imaginarem. Chinelo, boné, cachecol do Racing também, ó. Muita camisa aqui. Aqui essas lojas de futebol são muito completas. Muito legal. Aqui o Colo-Colo tá jogando aqui hoje contra o Boca Júnior. Tem camisa também. Maneiro pra caramba. Aí, viemos aqui no Obelisco. Bater aquela fotinho, né? Fazer aquela mídia. Coloquei já farda do Fluminense. Aqui eu acho que não tem tanto problema, né? Tem bastante policial e tal, então dá pra andar com a camisa de boa. Mas já vi alguns torcedores do River aqui, hein? Tomara que não dê nada. Vambora. Aí, rapaziada, tava tranquilo aqui na rua. O amigo aqui... Amigo aqui foi pedir informação. Os caras, não tenho La Plata, não. Não tem, não. O maluco ia pedir informação, acharam que tava pedindo dinheiro, rapaz. Nem parou aí, ó, pra trocar ideia. Preconceito com os brasileiros. Tá precisando de dinheiro mesmo. O pior é que tu precisava, né, viado? Aí, na moral, mano. Não tenho La Plata, não tenho. Chegaram, mané. Olha ele aí. Olá, olá, buenas, irmão. Oh, cheguei. Vambora. Buenas. Começar, né? Olá, Tico.
Essa marra toda aí, ô JG. Que isso aí? Ó, clean, mané. Caraca, essa marra aí. Não. Qual foi? Pictures, please, no. Aqui é espanhol, né? Nem inglês, não. Nem inglês, não, mano. É please, no. Já escureceu por aqui, a gente tava de bobeira ali no hotel. E aí recebeu mensagem de alguns amigos tricolores falando que tá tendo uma concentração aí de torcedores do Fluminense num barzinho. Então a gente veio aqui ver como é que tá. Já deu pra ver daqui que tem bastante gente trajada de Fluminense. Então vamos ficar por ali, vamos tomar uma, vamos fazer aí um aquecimento pro jogo de amanhã e já confraternizar com a rapaziada, né? Vocês vêm comigo nessa e, mano, é uma vivência realmente que eu tô tendo pela primeira vez, né? É um jogo indo fora do país e você vê que muita gente também comprou essa ideia, que tem aí realmente um movimento grande de tricolores. É muito da hora participar disso, cara. Eu realmente estou realizando um sonho nessa viagem aqui hoje com vocês, de poder estar vivenciando outra cultura, outro país, seguindo o Fluminense, mano, aonde ele jogar. Muito foda, muito foda. Eu não sei nem o que falar direito, mas enfim, vou encontrar aqui com a rapaziada e aí vou gravar alguma coisa se for legal por aqui. É nóis. Nascido lá em Laranjeiras, Fluminense é sentimento sem igual. Dale, tricolor, dale, tricolor, dale, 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 tricolor. Dale, dale, tricolor, dale, dale, tricolor, dale, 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 tricolor. Nós somos do Rio de Janeiro. O que tem aqui, rapaziada? Uma lanchonete. Ó. Tô passando o jogo do Boca também. Aqui no barzinho começou o aquecimento pro jogo também, galera. Aí, ó. Passando os 5 gols do Fluminense no Maracanã. Não, eu tava comentando aqui com a galera, cara, que amanhã um empate basicamente já classifica o Fluminense e elimina o River. Então a gente nem vai precisar de uma loucura dessa de 5-1. Nem vai precisar fazer muita coisa, cara. Só empatar já é mais que suficiente aí pro nosso Fluminense se classificar e eliminar eles. Então, mano, confiança tá bem, o clima tá ótimo aqui na cidade, muito tricolor, galera com pensamento positivo, torcedores do Vélez apoiando a gente, cara, tô muito ansioso de verdade pra esse jogo amanhã. Eu vou continuar por aqui com a galera, vou beber um pouco mais, vou dar uma brincada, caso aconteça alguma coisa, eu volto a gravar pra vocês, mas caso não, a gente se vê amanhã, no dia do jogo, enfim, para o Monumental de Nunes. Então fiquem ligados aí. Eu devo também talvez passar na sede do Vélez antes do jogo, então vai ser legal também estar mostrando para vocês. Fiquem ligados, não sai daqui não, hein, meu parceiro. O vlog tá longo, tá grande, mas vocês pediram desse jeito, mostrando tudo, e eu decidi mostrar tudo para vocês. Então é isso, vambora. Opa! Bom dia, né? Será que eu tô mal, rapaziada? Meu Deus do céu. Viemos aqui visitar o estádio do Vélez, mano. Vamos passar ali também na loja. Já encontrei aqui, ó, muitos tricolores, torcedores do Vélez por aqui também, pra poder confraternizar, fortalecer ainda mais essa nossa amizade com esse clube argentino. E, mano, sensacional, sem palavras pra isso daqui. Eu gravei um pouco lá fora também, vou estar passando os takes aí já pra vocês. Bizarro, rapaziada. Na moral, muito maneiro. Os visitantes, onde ficam?
no hay visitantes. No, aquí no. No, no se puede. Sí, sí, sí. Si no, era ahí antes. La. Antes. Sí, ahí. O ahora por Libertadores, la. Allá arriba. La mitad, ahí. Esta mitad. ¿San? Un pedazo. Pedazo. Sí, sí, sí. Flamengo vino así y no eché nada. Y eran los campeones, era más grande. Nosotros fuimos 4-0 abajo y llevamos 5.000 allá. ¿Dónde está? No. Olha a entrada do clube do Vélez, rapaziada. A gente falou aqui brincando que a galera tava todo mundo usando o Vélez, né? Que seria um uniforme de escola, parecendo um uniforme de escola. E eu acho que realmente tem um centro aqui de educacional mais ali pra frente. E tá realmente todo mundo de Vélez. É um clube mais do bairro assim mesmo, sabe? Mas muito legal, muito maneiro. Estrutura do caramba. Atrás é o estádio, tem o centro educacional. Olha a glória eterna aí. Chegou a hora, hein? Chegou a hora. Primeiro lugar, aí, então. Ainda não, chefe. Falou pra mim, você tem que esperar ele parar. Vamos dar uma olhada agora na loja, hein, rapaziada. Essa é a camisa nova, ó. O Vélez acabou de fechar com a Diadora. Antes eles eram da capa, né? E já estão aí com a nova coleção. Vamos dar uma olhada. Aí, galera, a gente trocou uma ideia ali com o cara e ele passou o bizu pra gente. Tem uma loja um pouco mais afastada do estádio, ó. Bem aqui. Que vende as camisas um pouco mais desatualizadas, né? Mais antigas. Tem até camisa do Fluminense ali. Ó. Vamos dar uma olhada ali. Vamos! Então a gente vai ver se pega aqui mesmo, sabe? Porque a gente não tem interesse em pegar a nova coleção. É mais ter uma camisa tricolor do Vélez ou uma própria camisa comum. E a recepção deles é absurda. Vocês devem estar vendo aí que muito maneiro, mano. É uma amizade realmente sem fronteiras. Aí, galera. Tem até camisa do Fluminense aqui, pra vocês terem uma noção, ó. Provavelmente a venda também, ó. Camisa do Vélez. Aqui tem um chapéuzinho. O Foca já arrumou o dele aí. Maneiro, hein, mano? Tirando uma, tá 3 ruim. Mil pesos aqui o chapéu. Eu tô pensando em pegar esse cascó aqui, tricolor. Mano, tem até a máscara do Homem-Aranha aqui, meu parceiro. O bagulho não tá pra brincadeira, não. Essa daqui do emblema também achei muito maneiro pra decorar, né? 3.500 pesos, em torno de R$35. A mochila também maneira pra caraca. Tem os chaveiros aqui. Em frente à loja aqui também tá rolando a troca, né, dos uniformes. Alguns torcedores aqui do Vélez trazendo as camisas pra poder trocar pelas do Fluminense. Logo em frente à loja mesmo que a gente tinha entrado. E eu não trouxe nada pra trocar, dei mole. Aí, acabei comprando ali na lojinha também. Peguei uma camisa de treino do Vélez, azul. Paguei em torno de R$80 aí na camisa azul de treino. E agora a gente tá indo pro poliesportivo do Vélez, que é onde tá a concentração aí das organizadas do Vélez e também do Fluminense. Com churrasco, bebidas e tudo mais. E ele disse também que tem outra loja por lá, que talvez eu consiga a camisa tricolor do Vélez, né? Porque essa daqui que eu peguei é azul, depois eu vou mostrar pra vocês. Mas enfim, estamos indo agora pro poliesportivo do Vélez, pra dar uma olhada lá, pra conhecer também. E é isso, vambora. Chegamos, hein? Vamos ver como é que tá aqui dentro. Aqui tem outros esportes também, né? A parte poliesportiva do clube. E tem até escola, como eu falei com vocês. Galera uniformizada, vários alunos. Isso o Fluminense podia ter, hein? Ali tem alguns campos, no estacionamento. Mais uma lojinha, vamos ver se aqui eu acho a tricolor. Quero uma tricolor, cara. Quero uma tricolor. Tu vai querer, mano. Ah, tá ali já? Mentira. O que é aquilo ali? Mentira. É libertinho, filho, é libertinho. Não, pô. Tu não compra, não? Não, pô. Eu quero. Pô, cara, eu quero a camisa tricolor, tá me mostrando a liberta. A liberta a gente vai ganhar só no final do ano. Olha aqui, olha aqui. Tem ali, mano, ali, ó. Que é aquilo ali? O que é aquilo ali? Tá na cara já. Tá na cara. Aí. Ih! Caralho! Ó, larga. É minha. E enfim chegamos.
Que surreal, rapaziada, na moral. Muito maneiro tá vivendo isso. Aí o Foca acabou de trocar, ó, a da Under Armour de 2019 pela tricolor do Vélez. Maneira demais, cara. Foda. Inveja, hein? Tô com inveja, hein? A facada veio, hein? Acabei pegando três camisas aqui. Quando chegar no hotel, eu mostro aí pra vocês como é que são as camisas e tal. Tinha muita gente trocando, mas eu acabei não trazendo aí nada pra trocar. Vocês sabem também que eu sou meio apegado com a minha coleção, então eu teria que comprar mais pra poder trazer. Não pensei nisso. Numa próxima oportunidade, provavelmente eu vou estar trazendo aí, porque tinha realmente muita gente querendo trocar. Mas enfim, rapaziada, vocês vão ver aqui que as belezinhas que eu peguei são bem legais mesmo. E foi num preço super acessível. Cachecol, três camisas, saiu aí em torno de R$220, R$230. É, bem barato, rapaziada. E depois de muita correria, chegamos para poder pegar o busão a caminho do Monumental de Nunes. Invasão tricolor completa aqui em Porto Madeiro, em Buenos Aires. Muito tricolor, sem brincadeira. São mais de 20 ônibus que vão estar saindo daqui direto pro estádio. Olha isso, meu parceiro. Agora são 6 horas da noite. Qual é a chance de chegar na hora? Fala pra mim. Nenhuma. Joga 9 horas, porra. 9 horas, é, mas... Não, mano, aqui é zica reversa, mano. Olha só. Tá ligado? Olha só. Vamos chegar. Não, puta, mas cala a boca, moleque. Vai parar em outro lugar, sabe? Tomar pedrada, o pneu vai furar. Não vai. Errou, rapaziada. A gente nem era esse ônibus. Nós calamos a Lagoze na Argentina, nossa torcida canta e pula o jogo todo. Não é pequena como a do Botafogo. E mascarinho do São Paulino e palmeirense nunca fizeram uma festa como a gente. E pra você, flamenguista, me escuta, o nome mudou. Filha da puta! Aí, rapaziada, a polícia argentina parou o trânsito. Vamos! Fechou as ruas aí pra gente poder passar. Chegou! Vambora, vambora! Bora! Vamos, tricolores! Vambora! Já os arredores do Monumental de Nunes. Chegamos em segurança, né? Apesar de um clima um tanto quanto hostil no caminho. Eu cheguei nem a gravar pra vocês, né? Porque realmente muito complicado, né? A gente tá rindo aqui, tá brincando, mas realmente é uma situação bem chata. Que você já sabe o que aconteceu, né? Já sabe. Enfim, vamos estar entrando aí no estádio agora. Graças a Deus não perdemos nem um minuto de jogo. Agora são 8 horas, falta uma horinha aí pra bola rolar. E a gente vai estar acompanhando tudo do Monumental de Nunes aqui com vocês. Vambora! Vambora, e aí? Vamos, Fluminense. Rafael já se estressou um pouco, puta, né? Que pariu, filha da... Ele sabe, né, o que, que aconteceu. Não, ele sabe o que aconteceu, rapaziada. Aquela parada de sempre, né? Comebol não faz nada, os argentinos já têm esse... Enfim. É o hábito do... Enfim, vamos entrar no estádio, não vamos deixar isso abalar a gente e vamos levar essa vitória e essa classificação. Bora, filho. Olha a quantidade de ônibus, rapaziada. Estacionando mais um aqui. Atrás desses tem outros ônibus. Foram cerca de 30, por aí. Já estamos aqui, ó, aos arredores. Muito grande estádio, hein? Absurdo. A entrada da torcida visitante. Pô, tá faltando reboco aqui, hein, mano? Que isso, cara? Ai, meu Deus, tô como? Os pedreiros... Que isso, cara?
pinto. Ih! Vamos, porra! Olha lá, alguns torcedores do River entrando por ali, algum setor, né, próximo do nosso. Aí a arquibancada aqui do visitante é toda em cimento. Alguns setores por ali também são, mas aqueles dali e tudo mais já tem cadeira na parte de baixo ali, desse lado também. Aqui embaixo então é simplesmente chão, não tem absolutamente nada. Aí, rapaziada, o barzinho aqui no estádio do River pro visitante. Pancho, não sei o que que é. Hambúrguer, 1.500 pesos. Eu tava até pensando em comprar alguma coisa, mas com essa fila aqui, rapaziada, não vai ter jeito. Mas pelo menos gravei aqui pra vocês, mais ou menos os preços, como é que é e tal. Da hora, mano, da hora demais. Um estádio bem raiz, apesar de ser, teoricamente, aí reformado, né? Recém-reformado. Eles deixaram muito raiz ainda. Arquibancadas de concreto, as coisas aqui por dentro nem são pintadas nem nada, mas enfim, muito da hora, muito maneiro mesmo, gigantesco. Ele parece bastante com o Morumbi, inclusive, é bem aberto e tudo mais, só que é tipo o Morumbi, só que do tamanho do Maracanã, tipo, absurdo, absurdo de grande. Chegou a bateria deles, hein? Será que tava impedido? Ó, todo mundo parado ali no meio. Eu não consegui ver daqui não, a gente deu mole aqui no lado esquerdo. Vamos!
foi só pra acordar. No meio, Samuel Xavier, que inverteu posição, virou meia. O Fluminense chega, vem o Fluminense, Samuel! Que isso, Samuel? Que isso, Samuca? Boa bola, boa bola. Você não se compara. Na caldo pro Flusão, vai o Fluminense, Arias deixou passar Samuel Xavier, o chute! Afina, não é agora, Cano, para espantar Zuma. Vou falar nada. Pro Arias, tenta por baixo, é agora. Começa o segundo tempo em 0-0, River e Fluminense. Rapaziada, o empate já classifica a gente. Tem que buscar 1-1. Desceu o Flusão, vai pra cima, ganhou, passou, rolou no meio. Olha o Flusão! Fluminense, cruzamento, Cano de cabeça! Vamos voar! Que defesa do Armani! Ele deu um carrinho, pegou na mão, mas eu não sei se ele tava com a mão no chão. Se ele tivesse com a mão no chão, é. Não foi pênalti. Não foi, não, né? Não deu, não sei se foi. Vamos virar, Nesse! Vamos virar, Nesse! Vamos virar, Nesse! Vamos virar, Nesse! Arias, tô gostando que o jogo tá solto, tá lá e cá. E o Flu vai pra cima, o Flu cai dentro. Arias, pode pintar o gol da classificação. Ganso, Cano, no meio, pro Arias. É o Ganso. Segui o pau. O Fluminense tá perdendo muita chance, mano. Muita chance, cara. Mano.
levou pra cima, gingou, entrou na área, fez fila, caiu na área, é pênalti! Falta assim durante o jogo. Ele não deu uma. Aí aos 40 e tantos ele dá o pênalti pro River. Que falta de critério. Bom, como vocês viram aí, 2-0 River Plate. A gente acabou de ser liberado agora aqui para poder ir para casa. São 00h20, né? Ficamos um tempinho preso, já não tem ninguém no estádio, ó. Estádio vazio. E, enfim, vamos poder ir pro hotel aí dar uma descansada, rapaziada. Independente do que rolou, rapaziada, pedi para você deixar o seu like aí embaixo, se inscrever no canal caso não seja inscrito. Apesar do que aconteceu, foi uma experiência muito maneira de estar aqui, poder acompanhar o Fluminense fora do país. Claro, né, o vlog conta toda a história disso, não só o que aconteceu aqui no jogo, mas todos esses dias aqui em Buenos Aires. É, tudo que a gente vivenciou aí com os torcedores do Vélez, aqui pela cidade, né? Enfim, espero que de certa forma vocês tenham gostado. E é isso. Não sei se eu vou gravar mais alguma coisa, se eu vou finalizar de fato o vlog por aqui, porque eu ainda fico mais 2 dias aqui na Argentina, mas de qualquer forma, é isso, mano. Qualquer coisa eu volto, qualquer coisa, finalizo por aqui. Tamo junto. E chega ao fim o nosso vlog internacional, a nossa viagem pro Monumental de Nunes, esse jogo histórico pela Copa Libertadores da América. No final das contas, o resultado não foi positivo, né, rapaziada? Mas foi muito maneiro vivenciar tudo isso, ter toda essa experiência. Eu espero que eu possa me proporcionar isso mais vezes e trazer, obviamente, vocês comigo em outras aventuras, em outras oportunidades, cara. Realmente, tirando o fato do jogo, né, do resultado do jogo, foi tudo perfeito, foi tudo maravilhoso. Não vejo a hora, inclusive, de voltar aqui em Buenos Aires. A resenha com a rapaziada, o que a gente fez aqui, mano. A gente fechou rua, fechou pracinha pra poder cantar, pra poder se unir. Tudo isso em prol do Fluminense, tudo isso pelo nosso sentimento. Isso, sem dúvida, já fica marcado pra sempre aí na minha vida. É uma realização de um sonho, né, tá podendo vivenciar isso. E poder gravar para vocês, registrar esse momento e vocês terem acompanhado, me apoiado nisso, é muito gratificante, é muito maneiro. E eu só tenho a agradecer aí todo mundo que assistiu até o final. Se você puder compartilhar esse vídeo aqui com algum amigo seu, mesmo que a gente tenha perdido, né, mesmo que a gente não tenha ganhado, eu agradeço muito. Não esquece de deixar o seu like, obviamente, né, para fortalecer, para dar aquela força. Esse vídeo aqui provavelmente, né, eu não vou estar tendo retorno financeiro que eu gastei, porque realmente foi uma grana aí um pouco acima, porém, obviamente, faço porque eu gosto, faço para poder vivenciar tudo isso e faço pelo Fluminense. Então, se você puder me dar essa força aí, pelo menos no like, na inscrição, no compartilhamento, já me ajuda muito. E comenta também alguma coisinha, se você ficou até o final, mano. Comenta aí um valeu, alguma coisa aí para poder fortalecer também. Meu parceiro Foca, algo a acrescentar aqui no discurso? Nada, nada. Viagem histórica, as amizades que a gente fez aqui, que criou, que vão se estendendo cada vez mais. Isso é impressionante, porque começa a viajar e vai fazendo amizade com pessoas que viajam também, e essas pessoas vão incentivando para ir para outra, vai crescendo. É isso, cara. Cidade foda. Quem puder vir aqui, vem para cá, para Argentina. Tá tudo barato, tá legal. A cidade bonita, estádios maneiros. E temos oitava de final, quarta de final. Vamos ver o que vem quem por sabe, aí. Quem sabe, né? Quem você sabe? Você vai saber o que vai vir por aí. Quem sabe, no mais oitavo. Uruguai? Oitavos. É. Quem Argentina, sabe? Argentina, Chile. O Fluminense vendo. Fazendo seu dever de casa, ganhando do Sporting Cristal, a gente tem oitavas. Passando das oitavas tem quartas, passando das quartas tem semi. E a gente pode pegar outro clube argentino, pode voltar a vir aqui em Buenos Aires. E como o Foca falou, né, cara? A viagem é muito mais do que o jogo apenas. A gente tem a vivência toda, a gente tem tudo que a gente faz na cidade. Tem muita parada que envolve tudo isso. E o próprio Foca aqui, meu parceiro, a gente se conheceu assim, viajando. Então, é muito bom vivenciar tudo isso. Quem tá ligado, né, meu parceiro? Independente do que acontece no jogo, é sempre muito gratificante. É um sentimento de dever cumprido.
E é isso, rapaziada. Não vou me estender mais. Vocês entenderam aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Deu trabalho pra caramba pra fazer. Custou uma grana, mas a gente faz porque gosta e faz pelo Fluminense. Esse mês não teremos mais nenhuma viagem. A próxima deve ser dia 1º de julho em São Paulo, contra o próprio São Paulo, no estádio do Morumbi. Então aguardo lá vocês. E é óbvio, jogos aqui no Maracanã vão ter sempre vlog pra vocês. É isso. Valeu.